with these boogity dub stuffy. O que vamos fazer agora? Pegar as gravatas dos rapazes pra ficar bonito. E a polícia tá ali me escoltando já, esperando. I've got 8 men and 1 boy. Yep, and awesome, thank you. You're welcome, congratulations. Thank you. Have a good day. You too, bye-bye. Como aconteceu isso? Como é que chegou aqui? Eu, quando era jovem, eu sempre tive um sonho de conhecer os Estados Unidos. Meu pai tinha um sonho, eu tinha um sonho, mas nunca imaginei que um dia o meu filho ia vir para cá. E nunca imaginei que eu ia casar meu filho aqui. Então hoje foi assim o negócio, que a maneira como as coisas aconteceram foi algo que nunca, nem um dos melhores dos meus sonhos, eu imaginei que um dia isso iria acontecer. O que, que é aqui? O que, que tu faz aqui? Estamos na faculdade. Eu trabalho ali atrás, nesse prédio ali atrás. E agora a gente vai fazer o ensaio da festa, da cerimônia de amanhã, para amanhã fazer tudo certinho. Então aqui nos Estados Unidos se chama rehearsal, onde a gente ensaia tudo para no dia seguinte fazer bem certinho. Vou lá saber, né, meu? Oh, wait, let me pray. That's really important. Jesus, we are so grateful for being here in your house. We thank you for the chance to celebrate Nathan and Aubrey and their wedding. Lord, the fact that we are intersecting our journeys with theirs now and getting to share in this time is just a privilege and an exciting time. Just bless our preparations as we try to make sure we know where we're supposed to be tomorrow. And we ask all this in Jesus' name, amen. Okay. So what do you think this is in his, this is somebody else's sketch. Mm-hmm. Do you think that's one, it's not gonna be 1 inch, so it's gonna be 1 foot? I think it's probably, hey, there's no action with this, so it's the width of this. So you want to see? Yeah. Double check me? Oh, I didn't know how you were doing. Em novembro de 2014, nós tivemos aqui a primeira vez, em 10 de novembro de 2014. Então hoje fazem 1.299 dias exatamente que estivemos aqui pela primeira vez. E amanhã, no casamento dele, vai fazer 1.300 dias que nós estivemos aqui pela primeira vez. Coisas que só Deus consegue explicar, né, gente? A gente estava aqui ainda sonhando com essa possibilidade e hoje estamos aqui preparando o casamento do Nathan. Coisa que só Deus pode fazer, não tem jeito. Something about Nathan and Aubrey as a couple, it's awesome to see how God has put both of them together. I think they represent two very different personalities, two different sets of gifting, and that they come together to form something that I think is going to be unique as a couple. So Nathan seems to be more spontaneous, more open to what God is doing. Aubrey is more of a planner and more methodical, and I think they're going to help each other. God has placed them together so that they can be unique as a couple, and they can do more together
then they can't apart. Olha só. Best man é best manager. Hey.